Bem-vindos a este guia técnico sobre o robô Neato. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O barulho estranho que o teu robô Neato faz durante a limpeza pode ser um sinal de que algo não está bem. Este problema pode ocorrer devido a um desgaste no sistema de limpeza ou um componente avariado, e se não for resolvido a tempo, pode levar a danos mais graves, como a avaria total do aparelho. Para esta reparação específica, vais precisar de algumas ferramentas essenciais, uma chave de fenda adequada, um multímetro, um pincel para limpar, e um pano macio para proteger os componentes. Primeiro, para abrir o robô Neato com segurança, desliga o aparelho e retira a bateria. Depois, utiliza a chave de fenda para remover os parafusos da parte inferior do robô. Lembra-te de guardar os parafusos num local seguro. Assim que a tampa estiver solta, levanta-a cuidadosamente. O próximo passo é identificar o componente que está a causar o barulho. Normalmente, isso pode ser o torre laser ou o motor de aspiração. Uma vez localizado, verifica se há sinais visíveis de dano ou desgaste. Para extrair o componente avariado, desconecta os cabos com cuidado, aplicando uma força suave para não danificar as peças adjacentes. Retira o componente, substitui-o por um novo e conecta novamente os cabos, assegurando-te de que estão bem firmes. Para fechar o robô, coloca a tampa de volta na posição e aperta os parafusos com uma pressão moderada, sem exagerar para não danificar a estrutura. Após fechar, coloca a bateria novamente e liga o robô para verificar se o problema está resolvido. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, assegura-te de limpar regularmente o robô e verificar o estado dos componentes, especialmente o torre laser e o motor de aspiração. É importante também não deixar objetos pequenos no chão que possam interferir com o funcionamento do robô. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.